Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Alanios, it's not a tumor aqui. Exatamente, meus amigos. Hoje estamos aqui, cara, eu e o nosso querido Alanios Nator aí para poder comentar de Arnold Schwarzenegger aqui no Mortal Kombat 11, porque este jogo maravilhoso trouxe diversas referências aí aos filmes do ator, né, cara? Não só do Exterminador do Futuro, mas outros também que a gente vai trazer em outros vídeos aqui. A gente vai comentar alguns neste, e faremos uma parte 2, até possivelmente uma parte 3 aí pra vocês. Tem muita coisa legal que vocês vão ver aí, mas antes de a gente continuar, eu gostaria de pedir a você que deixe o seu like embaixo, inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, então já ativa pra poder ficar esperto e vem com a gente. Então vamos lá, meu querido Alanios Nator, it's not a tumor. Comece falando aí sobre o primeiro diálogo que a gente vai mencionar neste vídeo de hoje. O primeiro é uma referência muito legal aqui ao filme Predador. Quem não conhece aí, vão dar uma olhadinha aí. What a cage did you to call me? An ugly motherfucker. I will eat him alive. You're one ugly motherfucker. Como vocês puderam notar aí, né, a gente deixou o áudio em inglês, porque a intenção é que ele fique mais próximo possível aí do original, pra gente conseguir entender direitinho qualquer referência, né? Exato. A gente sempre comentou aqui nos vídeos, falando sobre referências e tudo mais, que, ah, porque referências à cultura pop, a gente viu Harry Potter, viu um monte de coisa aqui já, não podia ser diferente com o Exterminador, trazendo Schwarz aí pro jogo, cara. Se não tivesse essas referências, ia ser uma bola fora enorme, né? Com certeza, cara. E essa referência específica que foi passada aí agora pra vocês, meus amigos, é do filme Predador, como o Alan já mencionou, e é de uma das cenas mais icônicas do filme, assim, das frases mais icônicas do Arnold também, né, na sua carreira de cinema, que é quando ele vê a face do Predador pela primeira vez, e ele manda lá, você é feio pra caramba, hein, mano. É engraçado, porque ele olhando com aquela cara de assustado, assim, pro bicho, tipo, you're an ugly motherfucker. É feio pra dedé, irmão. É exatamente, cara, e seguido daquele grito maravilhoso do Predador, né, Alanis? Nossa, sem dúvida, uma das melhores cenas, assim, e um dos melhores berros da história do cinema, porque aquele berro do Predador é sensacional. E é curioso, né, Alanis, que ele fala isso com baraca, mano. A forma como eles construíram, a forma como eles construíram pra poder fazer a referência, eu achei criativo demais, cara. Ele chega lá pro Terminator e fala, pô, como é que o Johnny Cage pediu pra você me chamar? Um cara feio pra cacete, entendeu? Então combinou muito bem, entendeu? O fato de ter vindo a referência do Johnny Cage, né, deixa a coisa mais legal ainda, porque a gente sabe que o Johnny Cage é o cara que traz as referências do cinema. Exatamente, cara. Muito bom isso mesmo. E o segundo diálogo que a gente vai mencionar aqui, meu querido Alanios, é outro também que muitos aí conhecem. Acredito que alguns podem não conhecer esse filme dele aí, entendeu? Mas tá bem enraizado na nossa infância, que é uma referência ao filme Um Tira no Jardim de Infância. Confiram aí. Your observation is incorrect. You sure? That neck's pretty thick. It is not a tumor. It might be a tumor. It's not a tumor. Essa é uma das frases mais engraçadas do Arnold Schwarzenegger no cinema também, mano. Porque esse filme, muita gente não curte tanto assim. Eu já achei o filme mega divertido, entendeu? Porque você vê o Arnold Schwarzenegger fora do seu habitat natural naquela época, que eram os filmes de ação, apesar dele ser um policial no filme, que tá ali infiltrado e tudo mais, pra poder investigar o que que tá acontecendo ali, ainda é muito divertido ver ele interagindo com as crianças, cara. E ver aquele momento clássico ali acontecendo, ele falando que ele tá com dor de cabeça, aí a criancinha fala, ah, será que é um tumor? Ele, it's not a tumor. Muito bom, cara. É interessante, né? Já que a gente tá falando do Schwarz aqui, é legal a gente lembrar que ele comenta, no início da carreira dele, falavam pra ele que ele nunca seria um ator principal de um filme por conta do sotaque dele. E, de repente, né, ele consegue ali Conan, Tirando o Jardim de Infância. E a parte legal é que, nesse filme ainda, ele tá com um sotaque muito forte, né? Ah, ele tá. Manda, tipo, it's not a tuma, tá ligado? Tuna é atum em inglês. É muito bom, cara. Ele só mudou a letra ali, senão ia ficar, isso não é um atum, tá ligado? Cara, é muito bom. É uma das melhores referências dele também. Eu fiquei muito feliz de ver ela no jogo. E continuando aqui, né, a gente começa agora as referências clássicas ali, a galera que conhece o Terminator aí já começa a se sentir mais em casa. Essas outras duas que a gente comentou, provavelmente a galera mais nova não conhece, mas como esse Terminator tá na moda, sim, vai ter filme novo e tudo mais, então provavelmente a galera que não conhece os filmes antigos do Arnold deve estar conhecendo esse Terminator. Vamos dar uma olhada aí pra essa referência, que essa daí não dá. Any chance we settle this peaceably? No. Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby.
Bom, quando a gente fala que essa daí não tem pra ninguém, é porque essa daí é uma das referências, assim, mais icônicas que eu já vi, assim, quando a gente fala de cinema e vai falar de referência, de momentos marcantes, assim, esse momento do Hasta la Vista, não tem quem não conheça, né? Não tem quem não saiba desse momento e tal. É um momento muito marcante aí no filme do Exterminador. Faz parte do clímax do filme e tal. Trabalha a relação dele com o Connor ainda jovem ali. Primeiro que essa frase tá num dos melhores filmes que já foram feitos na história do cinema. E um dos melhores filmes do Arnold também, claro. E segundo, cara, porque é muito legal como isso acontece. Porque o John Connor ensina ele a falar o Hasta la Vista, baby. E no final lá, quando ele vai dar o tiro no T-1000, que tá congelado, né? Ele fala antes, Hasta la Vista, baby. Aí ele dá o tiro. E ficou muito legal isso aqui, cara, que eles colocaram essa frase não no Terminator, mas no Aaron Black, cara. Que eu achei legal com a sacada que eles fizeram ali, entendeu? Porque tem muita gente reclamando, pô, cadê o Hasta la Vista, baby, que não apareceu ainda? Não, gente, tá aí, ó, só que tá em outro personagem. Eu acho que combinou com o Aaron Black. Ele é o cowboy, ele é o cara que tem essas tiradinhas, né, nos diálogos. É legal pra caramba. É uma frase icônica que ficou num personagem que tem tudo a ver com a frase, sabe? E a próxima referência aqui, meu querido Alanis, rapaz, é uma referência tripla esse negócio aqui, que ficou bem bolado mesmo. E vocês conferem aí agora. What? No roses? Just guns. Welcome to the jungle. Rapaz, olha só, eu acho que todo mundo já pegou quando escutou esse diálogo aí, entendeu? Porque essa é uma referência clara ao Guns N' Roses, que é uma banda famosíssima de rock aí, que todo mundo gosta, que todo mundo conhece, inclusive a gente aqui. E a referência, ela é explícita nesse diálogo, mas dentro do filme ali, ela pode ser um tanto sutil. Não por conta da trilha sonora que tem do grupo ali dentro do filme e tudo mais, mas pela parte das rosas dentro da caixa que tem a arma do Arnold Schwarzenegger, entendeu? Então a Cassie, ela se refere a isso, tipo, o quê? Sem rosas? Aí ele fala, just guns, entendeu? Quer fazer referência também a essa cena, que ele tem as rosas ali dentro, junto com aquela escopeta. Aí ela fala o nome de uma música do Guns N' Roses, né, que é o Welcome to the Jungle. Então, por isso a referência tripla, cara. É muito bom, né, Alanis? É um jogo de frases ali que é muito legal. Tipo, a gente tem a cena, que ele literalmente joga na nossa cara ali, Guns N' Roses. Exato. A gente tem no diálogo ali, né, Roses, Guns, aí a sensação é que, tipo, a Cassie, que faz a brincadeira, o trocadilho, muito bom. Eu curti demais. Eu acho que a criatividade desses caras, quando eu acho que tá chegando num limite. Eles mostram pra gente que tem muito mais aí, cara. Então, a nossa última referência aí também do Exterminador do Futuro 2. Vamos conferir aí. I have detailed files on human anatomy. To make you a more efficient killer. Correct. I have detailed files on human anatomy. Makes you a more efficient killer, right? Correct. Se você estiver usando a skin da Sarah Connor com a Sony, fica melhor ainda. Esse momento no filme ali é um momento bem interessante ali, depois que a Sarah Connor foi resgatada, né? Eles estão conversando. O Exterminador, na verdade, ele não tá ameaçando ninguém e tudo mais. Ele, na verdade, ele tá ajudando a Sarah ali, costurando um corte ali no braço dela. E aí é onde surge esse diálogo. O filho dela pergunta, né? Você sabe o que você tá fazendo? E aí ele fala, não, eu tenho detalhado aqui, né? Todas as informações da anatomia humana. E aí a Sarah vai lá e manda, né? Tipo, ah, então é pra você ser um matador melhor, né? Ele fala, é, exatamente. A forma como está o diálogo no jogo é a mesma coisa no filme, cara. Eles pegaram exatamente as mesmas linhas e colocaram no diálogo dele com a Sônia. Eu achei isso muito legal, porque, mano, você bate o olho ali, Exterminador do Futuro 2 mesmo, que eu já assisti, assim, inúmeras vezes, então eu tenho boa parte do filme decorado na minha cabeça. Quando eu vi aquele diálogo ali, eu falei, cara, que foda, mano. Eles colocarem isso aí, ele falando, eu tenho arquivos detalhados da anatomia humana, pra fazer você de um matador melhor, né? Ele fala, correct. É muito bom, cara. Excelente referência aí também. Mais uma do Exterminador do Futuro. E tem mais referências por vir, meus amigos. Ainda tem muita coisa que a gente achou aqui, que a gente vai trazer num segundo vídeo pra não ficar grande demais. E eu espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo de referências aí às obras do Arnold Schwarzenegger que eles colocaram no jogo do Mortal Kombat 11. E agora a gente passa a palavra para você, querido espectador que tá assistindo agora, poder comentar aqui embaixo o que vocês acharam dessas referências, se vocês curtiram, se vocês encontraram outras aí. A gente encontrou outras que a gente vai trazer em outros vídeos, como a gente já comentou. Mas deixem embaixo, cara, algumas outras que vocês viram das outras obras do Arnold aí, que a gente vai gostar muito da opinião de vocês também. Não se esqueçam novamente de deixar o seu like embaixo, inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo. Gostou, seu dois, uma olhada na popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais, e... Hasta la vista, baby.